dieta que tu faz? Tu faz alguma dieta? Dieta do quê? Tipo, qual que é a sua... O que, que você come? Comida. Não tem, você não é dessa? Não é maconha, tá, Denai? Qual foi a coisa mais inusitada que já aconteceu com você? Porque já passou tantas horas, né, ao vivo. O que, que mais aconteceu, assim, ao vivo que você falou, meu Deus do céu? Nossa, já aconteceu de tudo mesmo, assim, ao vivo. Selecionar, assim, algum exemplo. Tem vergonha. Você já soltou algum pum algum dia sem querer e as pessoas ouviram? Gente, eu nunca revelei, mas eu vou falar um negócio aqui. Lá vem. Teve um dia que eu estava, assim, me sentindo meio que com gases. E eu não quero ser conhecida, né? Imagina, a galera vai clipar, vai ser um caos na minha vida. Então, às vezes, eu vou lá, pego meu mouse e muto o microfone. E manda. E o jogo tá rolando e tal, e manda. Olho duas vezes pra ver se mutou mesmo. E aí teve uma vez que eu imagina, são muitas horas na frente do PC, né? Tem uma hora que, cara, você vai até o banheiro só pra soltar um pum, não? Não, você não tem que sair dali. Você sai o mínimo possível. Eu vou fazer xixi e vou correndo, assim. Porque senão a galera vai sair, né? A galera não gosta de ficar sem nada pra ver. Então, já teve uma vez que daí eu mutei, né? Soltei. E aí, quando eu fui olhar o chat inteiro tava assim, exclamação clipe, exclamação da galera clipando aquele momento, eu comecei a suar frio, aí lembrei que eu tinha dado um tiro ali no jogo que pegou um double headshot, assim, atravessou, e a galera adorou. Você já tava falando do peido? Jurava que tinha vazado. Nunca contei. Pelo desespero dela, foi alto. Ele ouviu do outro lado da casa. Senti que foi alto, viu? O Gabriel já deu indiretas desses momentos na vida, porque eu já trolei. Ele já me trollou um milhão de vezes e eu também, que a gente tem um spray do peido lá em casa. Uhum. Que a gente sacaneia o outro, filma. Ah, que é de cheiro ruim? Vocês. Nossa, ele é muito fedido. Então... Eu colocava aquela bolsinha, quando tinha 12 anos, eu ficava colocando no assento dos meus amigos. Que peida que você sente. Uhum. E essa daí fede pra caramba também? Não, era só, barulho. É, ah, eu do fedor é muito mais fatal. É exatamente. Precioso. Mas é só o cheiro ou é a bucha? É o cheiro mesmo. Só o cheiro. Bravo. E como você não sabe, às vezes, que era do spray, igual eu trolei ele, eu fingia que era eu peidando pra gravar a reação dele daquele cheiro fedido. E como você não sabe que vem de um spray, que é um enxofre, você acha que é de alguém, então você já imagina aquela podridão toda saindo de alguém. É ainda pior, assim. Mas eu trolei ele em diversas situações, assim. Enquanto ele tava tomando banho, eu fui lá, fiz ele abrir a porta pra mim, que eu disse que ai, tinha que pegar um negócio, e borrifei lá e fiquei filmando. Ele... Aí você fingiu que tinha mandado ele? Ele achou que era eu peidando e tal, antes de dormir, no Uber, enquanto ele almoçava. No Uber, imagina o motorista. Caraca, motora! Eu fiquei muito tensa, mano. Fiquei muito tensa. Acho que se hoje eu não tenho 5 estrelas, deve ser por isso. E eles aí brincavam, ah, menina do peido fedido lá. E aí o Gabriel fala pra galera, não, mas é que o pessoal fica, pô, como que você não sacou que era tolagem? Ele fala, mas eu convivo com isso. Não, mas não é pra tanto, tá? Cara, esse peido rodou, então vou comprar. Intimidade é literalmente uma bosta, né? Uhum. Literalmente. Mas ela é boa. Ela é boa. Um outro exemplo engraçado que esses dias eu tive a coragem de contar na live. Acho que a live tem uma intimidade maior do que muito papo de amigo, assim, porque é tão normal olhar aquela câmera todo dia e ficar trocando ideia, que o papo vai, o papo vem. E aí, esses tempos, eu tava assim, tendo uma discussão assim, nossa, eu e o Gabriel, acho que a gente tinha dormido fora em algum momento, a gente dormiu numa caminha que era menor, assim, acho que até um colchão de solteiro dividindo pra nós dois. A gente ficou mó agarradinha, a gente ficou, nossa, né? Caramba, fazia tanto tempo que a gente não ficava assim agarradinho, que com a nossa cama é maior, a gente acaba se esparramando. Cada um lá. É pro canto. Aí, pô, né, que coisa, é tão bom dormir assim, por que será que a gente não dorme mais assim sempre? Aí passou uns 10 minutos. E aquele. Ah, tá, acho que lembramos por quê. Ele mandou um. Sim, ele. Foi ela! Ah, foi ela? E ele tava fazendo conchinha em você? Você mandou logo na coxa dele. Tô a coxa, ó. Melhor que bolsa de água quente. Ai, gente. Ai, é um assunto, meu Deus. Entendi. Enfim. Essa foi a melhor experiência real de peido. Então as outras foram só o cheirinho. Essa foi a de verdade. E a gente tava falando de coisas inusitadas que aconteceram em live, né? Já aconteceu algo de, às vezes, você esquecer que tava em live e falar algo que não podia falar? Ou, sei lá,
aconteceu alguma coisa meio paranormal, assim, caiu alguma coisa do cenário? Já aconteceu algo assim com você? Olha, tem de tudo mesmo. Por exemplo, ontem mesmo eu tava fazendo uma live e eu sempre olho como é que estão as coisas, né? Bonitinho aparecendo na câmera e tal. Eu tava aqui e tal, o setup. Eu, pô, tá tudo bonito. Acho que no quarto não tá bagunçado nem nada assim. Liguei a live. E teve um momento que eu fui no banheiro. E aí, quando eu voltei, assim, o Gabriel me gritou lá de baixo. Oh! Estão falando, o que, que é aquele sutiã ali? Foi ver, tinha um sutiã pendurado no volante, assim, super aparente, assim, gritando no cenário, a galera inteira, assim, sem entender nada. Eu, poxa, eu não vi aquilo. Então, volta e meia acontece alguma coisa inusitada, assim. É porque é ao vivo, né? Não tem como fugir, cortar, né? Corta na edição. Uhum. Já foi. Bom, mas aí a gente tem as áreas, assim, onde a gente passou, assim, uma tensão e onde a gente deu risada, né? Uhum. Por exemplo, volta e meia, eu ligo a live com uma música super alta, aí eu vou cantando, a galera vem chegando, cantando, tipo, mandando uns salves, cantarolando meio que a música por cima, assim. E aí já teve vezes que, sem querer, o áudio da música não entrou. E ficou só eu lá fazendo aquelas cantorias. Sem assim, nada rolando. As pingadas no microfone, as batidas, lá, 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 e aí, nossa, eu morro de vergonha quando todo mundo assim, Diana, tá sem música, tá? E eu já fiquei lá 3 minutos passando vergonha, então já aconteceu dessas. Mas acho que aí o pessoal manda cringe, né, que agora tá... Cringe, exatamente. Ah, esses millennials cringe. Não aguento mais ler cringe.